Salve mitos, beleza? Sejam bem-vindos ao canal. A gente tá trazendo mais um vídeo de reação pra vocês, beleza? Adoro! Resposta para o vício nerd: Naruto é uma má influência e posso provar, ele foi longe demais. Lá do canal do Pop Nerd, vamos ver esse vídeo aqui naquele mesmo esquema de sempre pra vocês verem as minhas reações. Cara, eu tô doido pra ver qual vai ser a reação desse cara ao vídeo do vício nerd. Mano, ele é muito engraçado, quero ver como é que ele vai reagir ao que tudo que o vício nerd falou, embora ele já deixou bem claro no final que era bem, né, zoação. E eu sei que também isso que ele faz é zoação, eu só tô levando aqui entrando num esquema, tá ligado? Fazendo em conta que eu também não sei de nada. Então lá, vai deixando seu like bem esperto pra ajudar o negão, se inscreva no canal, ative o sininho se você é novo ou nova no canal, sejam bem-vindos. Ai, que delícia! Reiteza, a poderosa Black Shark está aqui pra vocês beijarem à vontade, continuem aí sentadinhos me dando visualizações, e vocês já sabem o esquema do canal. Vai nadar com o tubarão? Vem brincar comigo, vem! Sem enrolação, sem demora, bora para o que interessa, direto para o react, é claro, depois da vinheta, valeu! Alexandre Maria! Ai, ai, ai. Mano, essa introdução daí é muito engraçada, cara. Olha isso, mano, coisa horrorosa, velho. Ah, não. Não, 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 não. Não, pera aí. O cara vai falar de Naruto e tá com o topete lá do topete da cabeleira lá do Goku Super Saiyajin God. Entendo. Não, se eu tô nesse lugar, se eu vim parar nesse lugar de novo, só pode significar uma coisa. Que aquele tóxico do Vício Nerd fez um vídeo novo reclamando dos meus animes favoritos. Eu já tô cansado dessa palhaçada. Pra mim chega. Pra mim chega. Eu declaro aqui o ultimato dessa saga. Tá bom. Quero ver. Fanboy superior versus Vício Nerd. Ai, caraca. Como eu tô um tempo já sem ter que lidar com essa quantidade de toxicidade, eu tô até tranquilo hoje. Eu tô aqui na minha forma Super Saiyajin Deus, Red Deus, tá ligado? Super Saiyajin Red Deus, Red. Eu tenho expectativas, eu tenho boas energias aqui. De que dessa vez eu não vou me estressar tanto com o Vício Nerd. Eu não acho que ele conseguiria fazer um vídeo que me deixasse mais indignado aquele vídeo que ele fez reclamando de Buru. Eu não acho que ele teria essa capacidade. Será? Mas vamos ver. Vamos ver no que vai dar isso aqui. O videozinho é esse aqui, ó. Naruto é uma má influência e posso provar. Quem é você provar alguma coisa? Todo mundo sabe que canal que coloca posso provar no título é tóxico. Ele mesmo. Todo mundo sabe disso. Mano, na moral, mano, esse vídeo aqui já me irritou. Esse título de vídeo aqui já me irritou. Mas vamos ver, vamos ver. Eu tenho bora. Hoje eu vou ficar bem. Hoje eu vou ficar bem. Pegar o fonezinho aqui, né? Esse cabelo aí, mano. Pô, 20 anos pra colocar um... Meu. Como é que usa fone com essa merda, mano? 3, 2, 1 e play. Aviso, esse vídeo não tem aviso. Já começa tóxico, entendeu? Já começa como tóxico. Porque o cara fala que não tem aviso, sendo que ele avisa isso no aviso. Aviso, esse vídeo não tem aviso. Ai, esse ai. É o herói de vocês que mente no começo do vídeo. Isso aqui pra mim é uma prova de que tudo que ele vai falar aqui é besteira. Mas vamos lá. Lá vamos nós de novo. Você já deve estar cansado. Vamos ver o novo vídeo dele. Eu já tô cansado de sujar meu canal. Tá cansado, mas não para de falar merda. É bom que você falou que você tá cansado de sujar o canal, porque é bom que você sabe que isso que você faz é sujeira, é lixo, é
lixo, seu canal é tóxico. Mas tem um motivo. A gente é que aqueles dois vídeos que eu fiz ficaram meio incompletos. Ele também causou algumas reações interessantes que eu irei falar sobre. Você, pai e mãe que estiver assistindo esse vídeo, precisa saber que Naruto é a própria reencarnação de Satã. Ah, não, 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 ele não mandou essa. Ele não mandou essa. Ele não mandou essa. Agora ele vai dar uma de crente. Ah, não, mano. Ah, eu não posso com isso, velho. Eu não posso com isso, mano. Pode ele falar que é do demônio, que o Naruto tem demônio, então é do demônio e não sei o quê. Ah, caraca, eu vou me irritar hoje. Eu sei o que você deve estar pensando. Quê? O que esse maluco tá falando, mano? Deve ser um crente fanático. Meu amigo, é porque você não sabe o tanto de coisa que eu tenho pra mostrar aqui. Não são coisas editadas. São coisas do próprio anime e dos próprios fãs. Eu vou conseguir refutar todos os seus argumentos. Eu tenho Vamos ver, tô esperando. Galera, vamos lá. É o seguinte, vocês sabem que desde que eu fiz aquele vídeo sobre Naruto, aliás, dois vídeos falando verdades verdadeiras sobre Naruto. Olha só pra isso, mano. Caraca. Isso aqui pra mim é um troféu. Enfim, desde que eu fiz aquele vídeo, eu recebi muito hate. Na verdade, até hoje eu recebo comentários que... Cara, eu fico imaginando qual seria a reação dos pais se soubessem o que seus filhos comentam na internet. Comentários que eu nem sei se eu posso mostrar aqui, cara. Eu mato ele, cara. Vai se ferrar. Se eu fosse o Ben 10, me transformaria no ele antes. E tá errado? Aí eu te pergunto, tá errado? É errado querer desejar que um influencer que fala besteira influencia várias pessoas de forma negativa seja morto pelo XLRR? É? Né? Quer dizer que o cara tá errado só por isso? Ele tá certo. Eu, hein? Só porque eu dei minha opinião. Opinião que não muda em nada na sua vida. Não muda, muda, muda. Claro que muda a minha opinião. Eu não posso dormir em paz sabendo que um canal com mais de 500 mil inscritos... Mais de 500 mil inscritos... Fala mal do meu anime preferido de forma debochada, chula, preconceituosa... homofóbica, tóxica. E tu quer que fique por isso mesmo, meu amigo? Tu mexeu com os bondes do Naruto. Aqui não tem kid não, mano. Aqui é só kid de casca grossa. Pô, então você deveria ter colocado a peruca do Naruto ao invés de colocar a peruca aí do Goku, cara. Tá meio contraditório, tá ligado? Se você é fã mesmo, você deveria ter colocado a peruca do Naruto, cacete. Seu tóxico. Mexeu, aguenta. Tá de chororô, vício nerd? Tá de mimimi? Mexeu no vespeiro de abelhas, agora aguenta, filho. Agora aguenta. Só porque eu disse que esse anime é um lixo, que tem a pior fanbase dos animes, tudo criancinha mimadinha, que é um anime de florzinha. Só isso. Não mude nada na sua vida eu falar isso. Ou muda. E o que é que tem demais? Anime de florzinha é Yu Yu Hakusho, que o personagem pega nas bolas de personagens transvestidos e ficam analisando lá a parte íntima. Eu sei, mas não descobri se era enchimento ou silicone. Mas aí, quando eu palpei mais embaixo... Ah, não. O negócio ficou esquisito. Aí eu... Peraí, gente. Ai, ai, ai. Ô, garoto, olha só. Eu tô fazendo um vídeo aqui, cara. Vem cá, já que você apareceu, vem cá, papai. Vem cá, rapidinho, você vai sair. Gente, olha só. Tô tentando acertar, só que o Gui tá querendo aparecer. Vem cá, vem, papai. O Gui tá querendo aparecer, então, ó, tá aparecendo aí. Tá? Tá bom. Tá bom, agora? Hein? Você tá cheiroso, hein? Que fofinho. Eu tive certeza, sabe? E primeiro que tá errado já, porque é um crime você pegar a parte íntima de outro ser humano sem o consentimento dela. Então já começa errado por aí. Segundo. Mas você acabou de fazer isso com o Yu Yu Hakusho. E o Vicinés meio que não tá errado em relação a essa parte do Naruto ser florzinha, porque realmente tem muitas cenas estranhas. E o Yu Yu Hakusho só me lembro dessa parte que foi estranha. E como um anime que não tem parte estranha nessa parte que os personagens meio que viram florzinha e nada contra, mas é. Deixa eu ficar quieto aqui, senão eu vou ficar parecendo que eu sou homofóbico contra o LGBTQRLS Plus Master Chef e não sei qual a sigla mais que eu coloco. Tudo que o
personagem lá pareceu conhecer demais ali. É. Então eu te pergunto, será que Naruto, que é um anime de florzinha, como você diz? Também. Eu nunca vi ninguém pegando na jeba de ninguém, não é? Você não lembra que o Kakashi enfiou os dois... Não sei se foi assim ou se foi assim. Acho que foi assim, eu não lembro. Eu sei que foi, ele enfiou lá no furico do Naruto. E tu acha que isso é legal? Nunca vi isso, nunca vi isso. Rola uns beijos, rola. Mas nem lembrei disso aí. Aí, ó. Acontece. Aí. Acontece. Então ele é. É. Ou esse daqui que disse que me jogaria uma macumba. Só porque eu critiquei o desenho dele. E agora você tem preconceito com religião também? É isso? E qual o problema dele criar uma macumba em você? Oxi! Ah, não, agora o cara é preconceituoso com religiões. Pronto. Eu tô te falando, é um canal tóxico. Tem que ser cancelado sim. No entanto, eu fiquei pensando, de onde será que vem todo esse ódio? Essa energia negativa? Sério, são comentários que dão câncer. E foi aí que eu me toquei. Cara, vem do próprio anime. O anime a gente tem uma animação péssima, história cheia de furos, com animação cagada, toda inconsistente, que adora fazer insinuações baitolas. O anime te influencia a ter ódio no coração. Ah, não, ele não falou isso, mano. Ele não falou isso, mano. Ah, não, mano. Eu não posso não fazer uma coisa dessa. Sabe o que me dá ódio, Vicente? Se o canal me dá ódio. Não. E podemos ver isso em vários momentos do anime, que eu faço questão de mostrar aqui nesse vídeo pra esfregar na tua cara, Como por exemplo no episódio 58 do clássico, em que Gaara quer matar Lee só porque ele perdeu uma luta com ele. Cara, é sério isso? Você não sabe a história do Rock Lee pra tá falando uma bosta dessa. Você não sabe o que, que ele passou. Você sabe o que, que o Gaara passou? Você não sabe o que o Gaara passou pra você estar julgando ele desse jeito. O Gaara teve uma infância difícil, um complexo de superioridade muito alto. Ele acha que ele tem que estar sempre no topo pra que ele seja reconhecido. E ele foi humilhado pelo Rock Lee e não aceitou lidar com isso por conta de traumas do passado. É um personagem em construção, mas que lá na frente vai ter uma baita evolução. Só que você não assiste, você só quer falar mal. Você quer falar mal. Assistir você não quer. Se você analisa a mensagem real, você vê que é um anime sim muito bonito, muito tocante. Criança vendo isso, e depois ela quer matar seu amigo porque ela, sei lá, perdeu em uma partida de futebol. Mas até aí você não viu nada. Se você gosta de futebol, tem que morrer. Pra mim tá mais do que certo matar teu amigo se ele gosta de futebol. Não é, gente, como assim? Seu tóxico, eu não gosto de futebol, mas eu não falo que meus amigos têm que morrer por causa disso. Que negócio é esse? Seu tóxico. Meu demônio é tão verdadeiro quanto o seu. Ah, tá. Depois esse anime não é do demônio, hein? Ah, na moral. Ah, mano, o cara não entende nada de cultura japonesa. O cara não entende que demônio no Japão não significa o demônio em si. É outra parada. Mas tem que entender. O cara não sabe, o cara é burro. Mas como assim? Que seria aqui? Que outra parada? Eu não entendi. Pra mim, demônio é demônio. Não tem esse negócio de o demônio lá, o demônio brasileiro não é o mesmo do demônio japonês, que não é o mesmo do demônio indonês, que não é o mesmo do demônio chinês, que não é o mesmo do demônio... Chega! Enfim, pra mim, demônio é demônio, mano. Essa parte aí não tem muito sentido o que você falou, não. Tem falta de inteligência. Se ele estudasse um pouquinho da cultura japonesa, entendeu? Ele não falaria uma coisa dessa. Ele saberia que demônio representa outras coisas na cultura, no folclore japonês. Entendeu? Porque ele é a reencarnação de Satã. Eu que tô maluco, né? Quero ver tu refutar isso agora. Já refutei, seu bosta. Não, sabe o que é engraçado? Que o Ariel aí do Papo Nerd, ele tem só um bonequinho do Naruto em cima da mesa dele. Mas o restante tem mais Dragon Ball e Marvel do que qualquer outra coisa. Esse fanboy aí tá meio estranho, é também contraditório. Beleza. Vamos refutar mais algumas cenas e diálogos. Mesmo assim, eu matarei vocês. Podem esperar. Eu matarei todos vocês. Meu Deus do céu! Isso aqui passava 11 horas da manhã pra criancinha ver. Não sei o que você vai argumentar. Ah, mas isso aqui não é um anime pra criança? Será mesmo?
porque passava em um bloco infantil. E tem mais, na classificação da Netflix, esse anime tá como, abre aspas, não recomendado para menores de 10 anos. Fecha aspas. Porém, que eu saiba, 10 anos você ainda é criança, não é? Não é nem considerado um pré-adolescente. É verdade. Você fala que esse anime tem muito mais um apelo infantil do que, por exemplo, um Yu Yu Hakusho ou um Bleach. Ele não meteu essa. Ele não meteu essa. Eu estou aqui para lembrar que eu continuo comentando sobre os melhores lançamentos em vídeo. E ainda... Ei, cara, deixa eu falar com as novidades. Que é isso? Essa máquina aqui, ela vai ser sorteada entre aqueles que ligaram para o 0900 ou de 0051. Sabe, Yu Yu Hakusho? É esse super PC que está inventando. Eu sei tudo o que vai acontecer no próximo episódio. Ligue agora mesmo para 0900-11-0051 e saiba tudo sobre o próximo episódio do Yu Yu Hakusho. E você ainda pode ganhar essa super máquina. É criança, não é? Não lembro disso, não. É considerado um pré-adolescente. Sem falar que esse anime tem muito mais um apelo infantil. Por exemplo... Esse comercial, no caso, que eu digo. Então, aborrece temas, não tem problema. No problem. Pois o público já tem maturidade pra entender. Agora, Naruto, onde a maioria do público é infantil, passou em bloco infantil, tem classificação infantil na Netflix. Inclusive na Netflix é classificado pra toda a família. Ah tá, quero ver tu mostrar essa cena aí pra tua família, só pra ver o que eles iam falar, hein. E saiba tudo sobre o próximo episódio do Yu Yu Hakusho. Você ainda pode ganhar essa super máquina. Vício Nerd, você está preparado para você ser refutado aqui, mas você vai ter vergonha de ter gravado esse vídeo. Sabe por quê? Eu tenho aqui, meu amigo, uma arte do DVD volume 1 de Yu Yu Hakusho. E sabe o que está escrito aqui? Recomendação livre. Ou seja, se é recomendação livre, é para todos os públicos, inclusive crianças. E pior, crianças abaixo de 10 anos, porque Naruto ainda tem ali 10 anos. Ou seja, olha só, pais, isso aqui pode ser meio chocante se o seu filho tem menos de 10 anos. Ainda tem. O Yu Yu Hakusho classificação livre. Se Naruto é infantil, o Yu Yu Hakusho, por ter recomendação livre, deveria passar o Discovery Kids. Olha aqui, ó, todas as capas de Yu Yu Hakusho, olha só. Recomendação livre. Cadê seu Deus agora? Ai, caraca. Mesmo que a mensagem do anime não seja essa. Boa. Afonso, como você vai falar isso, né? Quanto a isso, eu não tenho que falar realmente. A mensagem do anime é outra. Isso é forte, valoriza a amizade, o amor, blá, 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 blá. Tu acha mesmo que uma criança que não tem nem cérebro formado, não sabe escrever direito, que não tem nem capacidade... Mano, pra mim, eu já destruí você aqui, porque se você quer continuar esse raciocínio de que Naruto é pra criança, você tem que rever aí o Yu Yu Hakusho, porque já provei aqui por A mais B que o Yu Yu Hakusho é pra criança. Então, pra mim, isso aqui que você tá falando, eu já posso até cortar, entendeu? Você já foi refutado. Ah, é branca. Mas tá meio suja. Tem que dar uma ironia. Peraí, o que ele falou? Ironia? Eu nunca ouvi essa palavra na minha. Vocês já ouviram? Ironia? Eu não conheço isso. Eu nunca ouvi falar dessa palavra. É um idioma que eu não entendo. Deve ser esses jovens aí que escutam K-pop e ficam falando umas palavras estranhas. Deve ser isso aí. Aliás, os belíssimos comentários que eu recebi de ódio do bem que esse anime prega é a prova que os próprios fãs não entenderam a suposta mensagem de amor e amizade que você alega que essa série quer passar. Meu amigo, quem perdoa é Deus. Tem essa não, mano. Caiu na vila, a gente fuzila. Tem essa não. Mas vamos relaxar aqui, né? Você acha que é só isso? Vamos analisar mais cenas de ódio desse anime amaldiçoado por Lúcifer. Eu detesto muitas coisas. Eu não gosto de nada em particular. Eu vou restabelecer o meu clã e destruir um certo alguém. É só isso que esse anime ensina. Você tem que detestar tudo. E se uma pessoa tiver uma opinião diferente da sua, como por exemplo, eu não gosto desse anime, essa pessoa tem que ser destruída. Agora vamos ver mais outra cena de ódio, porque é só isso que esse anime tem. Cenas de ódio. Você ainda está muito fraco.
Você não tem ódio suficiente. Ódio! É isso que esse anime tá falando pro seu filho ter. Se não tiver ódio, ele é fraco. O que você acha que uma criança de 10 anos que ele tá absorvendo as coisas vai entender? Odeio tudo! Carinha de raiva! Como se o mundo já não tivesse ódio suficiente, né? Eu vou provar de novo, por A mais B, que você tá errado, Vício Nerd. Prova, prova. Vai. E você quer me falar que esse anime causa raiva nas pessoas? Essa história é linda. Oxi. Aí, ó, o anime não quer que ninguém tenha ódio, entendeu? Ele do Naruto não quer que ninguém seja como o Sasuke, entendeu? Que fica com ódio, ninguém quer isso, mano. Ninguém quer isso. Ai, caraca. Esse anime que você tá tentando falar mal das pessoas, né? Entendeu, Vício Nerd? Entendeu? Por isso que eu não vou te perdoar. Eu nunca vou te perdoar. Você é uma pessoa que pode sofrer ódio porque você destila ódio, Vício Nerd. Tá bom, me acalmei. Vou ter que Naruto. Ah, bebeu uma água, velho. Tá precisando, velho. Eu não consigo. Pais que estiverem assistindo esse vídeo, pelo amor de Deus, você vê seu filho assistindo. Olha, eu vou dar a descrição direitinho pra vocês. Você vê esse personagem de cabelo amarelo, ou esse, grave bem, pelo amor de Deus. E você vê esse personagem aqui, ou esse aqui que é bem pior. Ah não, ele tinha que falar do Boruto. Eu não achei que eu fosse chegar na minha forma de fanboy superior hoje, mas ele conseguiu, mano. Ele conseguiu, mano. Proíba seu filho imediatamente de assistir. Se ele resistir, é porque, infelizmente, ele já está infectado. Não há mais esperança nele. Só tem um jeito de você se livrar desses espíritos demoníacos que você anda vendo. E o único jeito de você se livrar deles é você tem que se livrar de tudo que é Naruto. Arrancar as revistas, tudo que você tem. Se livrar de assistir isso na TV. Você tem que se livrar do Naruto também no seu computador. Apaga tudo. É pra me livrar do Naruto? Eu vou ver como fazer com o Naruto. Vocês querem que eu me livre do Naruto? Vocês querem que eu me livre? Vocês vão engolir Naruto. Vocês vão ter que engolir Naruto até vocês não aguentar mais. Vocês vão ter que engolir Naruto. Estão achando que a... Caraca! Mano! Vocês vão ter que aguentar Naruto, mano. Meu... É pra me livrar do Naruto? Aqui, ó. Pra me livrar do Naruto, o que eu faço com o Naruto? Eu enterro na minha cara o Naruto, eu não quero saber, vocês vão engolir Naruto. Compartilha esse vídeo caso você queira salvar a humanidade. É isso, muitas verdadeiras sendo ditas nesse vídeo. Não sei nem o que pode acontecer comigo depois disso, cara. Tem outros vídeos. Eu vou hackear o teu canal, me espere, Vício. Eu vou recaquear teu canal. Recaquear. É isso. Vou ficando por aqui. Na boa, tem que ser muito idiota pra levar tudo que eu falei aqui a sério. Na boa, gente. Foi legal esse personagem que eu criei. Foi divertido e tal, mas... Personagem? Agora acaba com esse teatrinho aqui porque já encheu o saco. Sendo bem sincero aqui, pela primeira vez na história do canal, eu não tenho nada contra Naruto. Não, o que que tá acontecendo? O que que tá acontecendo? Eu não tô... Não, tá errado. Não. Também não tenho nada contra qualquer pessoa. Não acho que Naruto influencia ódio. Mas você acabou de dizer! Sim, que apesar de algumas coisas que eu falei aqui. Isso! Você é contra, Naruto! Fala pra pensar? Mas sei lá, cara, se te influenciar é porque você é retardado mesmo. Apenas isso. Se você faz alguma coisa, a culpa é sua. Não da influência ou porque você foi influenciado. Afinal, não é você que toma suas decisões. Então você tem que se responsabilizar pelas mesmas. E
Eu só acho engraçado o fato de vocês ficarem facilmente irritados com a opinião de uma pessoa. Eu não fiquei facilmente irritado com ninguém. Não. Ah, não. Ah, não. Não. Ele tinha que falar do Boruto. Meu amigo, quem perdoa é Deus. Tem essa não, mas se caiu na vila, a gente fuzila. Tem essa não. Então, por isso eu abusei desse personagem até não poder mais. Ai, não, ai, já deu, né? Acabou. Vamos voltar à programação normal. E sim, é verdade, eu nunca assisti Naruto Shippuden. Mas é porque eu tenho preguiça, tá? Só isso. Beleza? Ficou claro? Gente. Já acabou. Acabou a piada. Pode ir. Foi tudo uma ilusão. Como assim? Cara, minha dele. Vida não faz mais sentido. Eu não sei por que eu existo agora. O único motivo por qual eu nasci era pra lutar com canais tóxicos que falam mal de Naruto ou Boruto ou Dragon Ball Super. Eu não sei o que eu faço agora. Ih, rapaz. Caralho, isso é uma merda pra arrumar isso aqui. Ai, ai, ai. Ih, pronto, vai ficar deprimido. Eu não acredito que ele me enganou por todo esse tempo. Depois de tudo que a gente viveu. Essa história já foi longe demais. É você? E aí, cara? Olha, essa história toda foi muito legal. Nossa, muito zoado. Muito sucesso, foi engraçado. Mas acabou, né, cara? Uma hora tinha Mas, cara, não é justo ele fazer isso comigo depois de... Cara, a gente fez mais de 200 mil views reagindo aos vídeos dele. Eu achei que tinha uma parada real, sabe? Cara, ele é o meu Vegeta, tá ligado? Ele é o vilão que faz a história andar. Como se eu fosse o Homem de Ferro e ele o Thanos. Ele é o... Eu sou o Goku, ele é o Vegeta. Eu sou o Ichigo, ele é o Aizen. Eu sou o Naruto, ele é o... Não. Nesse caso é melhor deixar quieto, né? É, eu acho que esse exemplo ainda é o melhor de todos. Mas, cara, eu tô muito mal com isso, mano. Eu não tô acreditando. O que que eu vou fazer agora? Olha, se acalma. Você tem potencial. Você é engraçado. Os caras gostam. É, cabelo engraçado do cara. Você vai conseguir fazer mais sucesso. Fica tranquilo, mano. Vai dar tudo certo. Você vai conseguir outro emprego. É, com você falando assim até que faz sentido, mano. Acho que tudo... Tem uma hora pra acabar, não é? É isso aí, cara. É verdade. É hora de dar tchau. Só me responde uma coisa e seja sincero. Eu fui um bom fanboy? Não. Você foi o melhor fanboy de todos. Você se irritou por pouco. Você xingou todo mundo. Você se doeu por opiniões alheias. E você defendeu até unhas e dentes um anime que ninguém liga. Cara, você foi o maior fanboy de todos os tempos. Melhor de todos. Eu vou sentir falta. Eu vou sentir falta. É isso aí. Mas é melhor eu ir. Adeus, pessoal. Até outro dia. Vai tarde. Vai tarde, vai. Vai, vocês. Acabou. Adeus, visualização fácil. Mas é isso aí, galera. Acabou a brincadeira, acabou a zoeira. Ai, ai. É o fim do fanboy superior. Pode ir embora, gente. É isso, acabou. Valeu. Até mais.
Ah, não, ele tinha que falar do Boruto! Ele tinha que falar do Boruto! A mágica da edição. Faltou fone. Quero mandar um salve e um abraço para todos esses mitos que estão aparecendo no canal. Eles estão no clube de membros e estão me ajudando mais diretamente. Seja você também um membro deste canal e tenha acesso a vídeos antecipados e muito mais. Tamo juntos, mitos, um forte abraço e um salve do Agente Negão. Valeu! Bom, é isso, meu Deus, esse daí foi o nosso querido fanboy Ariel, lá do canal do Pop Nerd. Gostei pra caramba aqui da reação dele. Eu fiz um meio que um react do react do react, que tava reagindo ao vídeo que eu já reagi, mas aí eu vi outra pessoa reagindo pra ver o que ele ia falar. É isso. Cara, muito engraçado esse personagem dele também. Aquele negócio, né? Como o Vicinete falou, e ele também, pena que acabou, né? Pena que acabou, porque tá divertido, tá maneiro e tal. Eu entendo na piada aqui também. E, mano, embora eu sei que foi zoação tanto do Vicinete quanto dele, mas eu imagino que o Ariel aqui, ele meio que... Como é que eu posso falar? Ele demonstrou como é que um fanboy realmente se comporta. Aqueles fanboys de fato, de verdade, doente, que não pode ouvir uma opinião diferente daquilo que ele não gosta em relação a uma obra de anime ou seja lá o que for, e age dessa forma até pior, como apareceu lá nos comentários do Vicinerd, né? É complicado, mas, né, enfim, chegamos a esse final aí, e é isso, né? Acabou, e é isso, né? Acabou. Bom, meus amigos, eu espero que vocês tenham curtido meu react. O link desse vídeo do Pop Nerd está lá na descrição, vocês lá ajudar ele, e é claro, deixem nos comentários aqui também outras vezes que vocês querem dele ou de outros canais aí pra vermos juntos, beleza? Então é isso, muito obrigado a todos, se cuidem, até a próxima, e valeu! Yeah.